Eu venho aqui para o nosso avião. Sai! Vai embora! Olha! Não! Eu venho ao pé do nosso avião, nós tivemos que cortar o motor, porque eu vinha para dentro do motor, sem ver, pá! Ouviste? Cortámos o motor esquerdo por causa disso. Porque eu vinha mesmo contra os olhos. Eu vi o gajo cada vez mais próximo. Eu estava a ver. Nós fizemos.